Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Carlos Joás, TV Vaqueiro. Ó, estamos aqui em frente ao shopping, avenida aqui principal, uma das avenidas principais de Salgueiro. Vamos dar um giro aqui só para dar uma mostradinha como está esse final de tarde aqui no sertão de Pernambuco, aqui na cidade de Salgueiro. A gente está bem em frente aqui às Americanas, mostrando aí essa movimentação. Hoje o dia foi nublado, um dia bom aqui no sertão de Pernambuco. E daqui a pouco tem um jogão aí, Salgueiro e Vera Cruz, decidindo aí quem passa aí para as semifinais do Campeonato Pernambucano de Futebol. Um abraço a todos. Carlos Joás, TV Vaqueira, direto de Salgueiro, no meu Pernambuco. Um abraço.